relação à humanidade e desconfio a caridade. Para que criar laços de amizade que só provocam saudade? Farei por dentro o centro da minha ingenuidade já pequena. Qual a utilidade desta intimidade quase obscena? É preferível viver isolada, afastada do mundo, lamentando cada segundo perdido com as palavras, arremessadas como pedradas a este meu corpo moribundo. Não sou antipática, mas sim apática, numa expressão quase fanática pela letargia emocional.